Já fez? Você fez? Mas o rato tá tocando? Tá tocando? Tá. Tem uma casa de Neste cenário negativo, eis que surge uma boa notícia aqui na Toca da Raposa. Dedé, recuperado de dores no tornozelo direito, volta à equipe depois de 3 jogos e será uma das novidades contra o Ceará nesta quarta-feira no Castelão. Pessoal, passagem, jogo aberto. Diante deste cenário negativo, eis que surge uma boa notícia aqui na Toca da Raposa. Dedé, recuperado de uma lesão no tornozelo direito, volta à equipe depois de 3 jogos e será uma das novidades contra o Ceará quarta-feira no Castelão. Show! Thank you.
Quem foi você que você não arrumou? O Samuel, porque... Tipo assim, já deu, porque... Ele... Chegou muito mal.
Tá parecendo uns diretores aí, hein? Amanhã você vai lá no, no Horizonte Esportes? Não, não convidaram ainda não, cara. Tô esperando. Eu tô de chabá. Cara, tô precisando da galera lá participar. Aí, quem que... Eu e o Finelli que passam pro seu número. É, nós, o Diogo até falou pra mim, que falou pro cara lá no canal de Mondeu. Olha, eu me salvar se fosse lá umas 10 vezes. Você vai Yeah, just
Eu na hora. Eu olhei pra ele e falei assim, ô, você tá brincando com a minha inteligência, né? Você tá tirando. Não, aí... Mas quem falou isso? Mas o Leandro tá descansando. Eu achei que ele tava até aposentado já, gente. Não, eu pergunto, sempre que eu perguntei, deve ter quase um mês mais ou menos. Não sei o que surgiu o assunto assim, antes dessa confusão do clique aí. Sempre que eu perguntei, você está aí tem muito tempo aí. Você já viu algum jornalista ser suspenso de relatório? Aí a pessoa dele falou assim. Ah, teve o primeiro caso lá do jornalista do Estádio Luz, foi o nome do caso do menino. Chamou o filho de viado, o negócio agora vai repetir. Aí eu falei assim, esse aí tá eternamente, não pode entrar. Aí, tô, não, é o caso do Estádio Luz, não sei se o nome. Não parece que sim. Aí depois ele falou, ah, teve o Melano também, né, que até de canto avaliava aí, falou umas merda aí, o pessoal não gostou. Ficou um tempo aí, acho que até já liberaram. Besteira, é, velho. Tá bom. Pô, velho. O cara me virar pra ele e falar, não. O Edson Batista virou pra mim e falou assim, eu vou regaçar seu time. Foi, regaçou. Aí eu falei assim, ô Melane, deixa eu falar um negócio. O time do Atlético é Marcos Peixe, o Rafael Miranda, me ajuda aí, velho. Sim, diga aí. Thank you.
live, escrever no blog do Cruzeiro do Porto Serafim. Ah, entendi. Ah, eu não sei. Dava de hoje comprado, né? 50 mil, 60 mil de organização, comentário pra caralho. Não era polêmico, mas até essa parada, era polêmico do ano de fato. Aí é muito exaltado essa data. Oh my God.
Cheguei no parto aqui, o cara brigando, brigou o Luiz Fabiano. Não, os cara ganhou. Aí foi pro Rio. Aí pegou o bugão, foi pro Rio pra namorar os demônios na porta da minha casa. Eu chegando todo mundo com azul, bonazinho, tinha ali tomando banho, bonazinho, bambaú, camiseta, calça. Cara, eu dei sorte, cara, que eu tava. Oh. Parou certinho na hora. Ah, eu daria o colete. Vamos falar a verdade.